Bom, como eu falei, aqui está, vou mostrar para vocês o microfone sem fio, como é que se instala o microfone sem fio. Ele está na caixa já tem tudo que ele precisa, né? O que é mesmo do microfone sem fio? Nós temos aqui, esse é o receptor do microfone. Esse receptor ele vai ser ligado no amplificador ali. Aqui é o microfone propriamente dito, esse microfone sem fio. Esse aqui é o cabo que liga o receptor na caixa, e esse aqui é o cabo de força que liga o receptor no cabo de força. E as duas pilhas, um detalhe, as pilhas elas nunca podem estar colocadas assim, por exemplo, um de um lado, uma para um lado, outra para o outro, elas sempre têm que ser guardadas na mesma direção, porque se elas forem guardadas numa direção, uma numa direção e outra noutra, automaticamente elas descarregam. Muito bem, vamos aqui. A gente retira o transmissor. Como é que é o transmissor? Aqui no transmissor nós temos aqui a saída do cabo USB, aqui uma opção de saída do cabo para Canon, aqui é onde liga a tomada, e aqui as duas anteninhas. O receptor ele tem essas luzes LED que indicam se está ligado ou não, e esse é o volume do transmissor. Você vê que o volume está aqui no máximo, não precisa estar no máximo, mas pode estar aqui também. Se o volume não estiver ligado, também não vai aparecer. Então, coloco em cima do amplificador, ligo aqui o cabo P10, a outra ponta do cabo P10 eu ligo na entrada, deixando sempre o volume baixo. Agora eu pego o cabo de força, eu ligo o cabo de força aqui, não, atrás, ok? E na tomada, o cuidado que tem que ter no ligar na tomada é que se tiver alguma falhinha de contato, o receptor não vai ligar. E se o receptor não ligar, o microfone não funciona. Conferir. A luz está acesa, então está funcionando. Se essa luzinha não estiver acesa, mexer aqui no fio que liga. Daí as pilhas do microfone sem fio. Tu abre, coloca uma pilha aqui, fecha, vamos ver, tá ligado aqui. Olha, tá ligado aqui, mas quer ver, ó, eu falo, não tá aparecendo som. Por que não tá aparecendo som? Porque aqui os dois volumes estão desligados. Então, eu vou abrir o volume do microfone e vou abrir o volume geral. Agora, ligo o microfone aqui. Agora, alô, alô. Tem que ligar o volume do microfone aqui também. Ok. Alô, alô, som 1, 2. Agora o microfone funciona, ok? Já o microfone com fio é bem simples. O microfone com fio funciona como qualquer outro instrumento. Simplesmente se liga numa entrada, conecta o microfone, está ligado, liga o botãozinho do microfone. Da mesma maneira,
qualquer som, violão, teclado, mesma coisa, liga na saída, liga na entrada, liga o volume e está funcionando. Esse é o funcionamento do microfone, agora está em dia. Uma coisa interessante, quando eu falo, ali no receptor dá o sinal que está recebendo. Se não estiver piscando enquanto eu estou falando, é porque o sinal não está recebendo, tem alguma coisa que está faltando. Provavelmente pode ser a pilha. Se a pilha estiver falhando, aqui também essa luzinha vai estar falhando também, vai estar piscando, tá ok? É isso, assim que se monta um microfone na Igreja Metodista em Santa Rosa.